Que a doce e tão maravilhosa graça do Senhor possa estar assim inundando o seu coração, sua vida. E você e toda a sua casa sejam assim cheios abundantemente dessa presença maravilhosa do nosso querido Senhor Jesus Cristo. Amém? Glória a Deus. Que o Senhor te abençoe, te guarde, fortaleça nesse dia, que a unção dele vem estar sobre você. Bom dia. Amém. Glória a Deus. E você sempre pode participar conosco através do nosso WhatsApp, que é o 98402-9756. E ele sempre está disponível para você enviar sua mensagem digitada, tá bom? Sempre evitando ligar ou tentar enviar mensagem de voz, que nós não temos como, né, ouvir ou mesmo atender a sua ligação. Então envie a sua mensagem digitada ou seu pedido de oração, que aqui no final do programa nós vamos orar, apresentar ao Senhor e crendo que Ele é soberano, não é? Para fazer infinitamente mais de tudo aquilo que pensamos, não é? Ou sonhamos, Ele é soberano para isso. Então, envie para a gente, tá bom? Durante aqui a nosso programa. E no final aqui nós vamos orar e apresentar ao Senhor, tá bom? Hoje nós temos um tema aqui interessante. Deus não abre mão da sua vida. Aleluia. Entenda isso. Deus não abre mão da sua vida. Então vamos ver aqui no texto, Gênesis 32, de 23 a 30, presta bem atenção nesse texto. Fala assim: levantou-se naquela mesma noite, tomou suas duas mulheres, suas duas servas e seus 11 filhos e transpôs o val de Jaboque. Tomou os felos, passar o ribeiro, fez passar tudo o que lhe pertencia, ficando ele só. E lutava com ele um homem até o romper do dia. Vendo este que não podia com ele, tocou-lhe na articulação da coxa, deslocou-se a junta da coxa de Jacó na luta com o homem. Disse este: deixa-me ir, pois já rompeu o dia. Respondeu Jacó: não te deixarei ir se não me abençoares. Perguntou-lhe, pois, como te chamas? Ele respondeu: Jacó. Então disse: já não te chamarás Jacó, e sim Israel, pois como príncipe lutaste com Deus e com os homens e prevaleceste. Tornou Jacó: dize, rogo-te como te chamas. Respondeu-lhe: por que perguntas pelo meu nome? E o abençoou ali. Aquele lugar chamou Jacó Peniel, pois disse: vi a Deus face a face, e a minha vida foi salva. Aleluia. Que bênção, né? O amor incondicional e irresistível de Deus pode ser visto de forma sublime na vida de Jacó. O Deus que elege é o mesmo que chama, justifica e glorifica. Tudo provém de Deus. Não somos salvos por mérito, mas por graça. Algumas verdades podem ser destacadas na intervenção de Deus na vida de Jacó, né? Então nós vamos falar aqui sobre algumas verdades, né, que fizeram intervenção na vida de Jacó. Então nós temos aqui: Deus confronta Jacó na hora da maior angústia. Amém. Né? É isso mesmo. Esse é um texto maravilhoso, não é? Porque essa é a segurança, né? Essa é a palavra, na realidade, aos nossos corações no dia de hoje e aos nossos corações todos os dias, que é, não é? Ou seja, essa realidade que Deus não desiste de mim e nem de você. Sim. Não é? E aqui nós vamos aprender algumas coisas maravilhosas, como que Deus agiu na vida de Jacó. E aqui fica um referencial para nós, um texto riquíssimo, não é? Aqui estamos longe de tentar dissecá-los, de tentar ver tudo isso, até porque o tempo que nós dispomos não é possível, né? Mas aqueles pontos assim essenciais nós queremos abordar com você, e que seja assim algo maravilhoso, alcançando aí o profundo do seu coração, ok? Então nós temos aqui já algumas participações, nós queremos já citá-las. DDD aqui é 13, não é? Bom dia, paz. Eu peço oração para minha família, o Adolfo do Nascimento, principalmente para o Newton Manuel do Nascimento,
que é meu filho, e para minha neta Isabela. Moro em Peruíbe, na Baixada Santista. Obrigado. Eu creio em Deus. Amém. Nós também cremos, né, em Deus, e cremos que Ele é poderoso e soberano para fazer infinitamente mais, né, de tudo aquilo que pensamos, não é? Ok, bom dia. Palavra abençoada. Me chamo Sandra, DDD aqui é 31, né? Gostaria de saber se tem como passar esse estudo para mim por e-mail. Eu não consigo anotar tudo. Eu vou fazer o seguinte, é um pouco complicado para a gente em função da nossa demanda que nós temos, tá certo? Então eu vou pedir para você fazer o seguinte, é mais fácil, né, do que a gente mandar para você, é você aguardar daqui a, no máximo, 48 horas, 72 horas. Então essa ministração ela vai estar disponível no site da Rede Super, né? Então você pode entrar ali no www.redesuper.com.br, entrar no programa de Tudo Um Pouco, Clínica da Alma, aí você vai pela data que vai estar lá já disponível, não é? Esse programa. E ali você pode rever, anotar os pontos, tá certo? E o que nós queremos mesmo é que seja, assim, uma excelente edificação na sua vida, tá bom? Que seja algo, assim, maravilhoso. DDD84, temos aqui já outra participação. A paz do Senhor, pastores, estamos ligados aqui na Clínica da Alma. Peço oração por mim, a minha mãe está precisando de uma cura da parte de Deus. Um abraço. Aí, pastor Guerra, manda um abraço para a irmã Socorro, em José da Penha, Rio Grande do Norte. Aí, oh, Socorro, manda um abraço aí para ela aí. Vamos lá, ué. Um abração aí, ó, para você, né? Amém. Deus fortaleça. E três aí, Socorro. Deus abençoe, Jesus, em nome de Jesus. Eu te fortaleça, te estrutura, te dê uma unção, em nome de Jesus. Viu? Amém, glória a Deus. Olha, nós temos aqui, Deus confronta Jacó na hora da sua maior angústia. Então vamos ver aqui um pouquinho do dossiê de Jacó. Jacó havia mentido para seu pai, enganado seu irmão, mas não havia conseguido apagar a chama da sua própria consciência culpada. Os anos não conseguiram apagar o drama existencial vivido por Jacó. A sua crise com Esaú ainda estava acesa no coração. Depois de 20 anos, ele está de volta. Agora precisa encontrar-se com Esaú. O medo lhe vem ao coração. A culpa o assola. Ele que viver a vida fugindo precisa agora enfrentar a situação. Ixi. Não é? Desafio, agora ele tinha que se virar. Era o momento dele encontrar com Esaú. Ele manda a família dele para frente e fala, agora eu vou ver o que eu posso fazer aqui sozinho, não é? Aí ele tem uma luta com Deus para definir como que ia ficar a vida dele dali para frente. E ali em Peniel ele tinha que perder os medos, ali ele tinha que realmente confessar, né? Ali ele tinha que mudar, tinha que haver uma mudança de caráter nele. Ali tinha que haver uma mudança por dentro dele. Ali tinha que haver um arrependimento daquilo que ele fez e que ele tinha que consertar agora. Ali tinha que haver coragem, porque ele ia contar com o Saul e não sabia o que ia acontecer. Muitas vezes a gente vai de encontro à pessoa para resolver a situação, a gente não sabe o que pode acontecer, mas se a gente tiver segurança em Deus, nós podemos esperar que o melhor aconteça. Então ali estava tudo dentro dele e uma coisa, a alma dele estava angustiada. Verdade. Não é? Você imagina esse homem até chegar àquele lugar ali, como que estava o pensamento dele? O bombardeio na alma dele, na mente, no coração, como que esse homem estava? Por isso que ele não queria sair dali sem ser abençoado. E Deus estava com ele, que é o que nós... Deus não abre mão, Deus não abriu mão da vida de Jacó. Mudou até o nome dele para príncipe, né? Olha bem, que tremendo. Talvez você vai resolver essas coisas que estão dentro de você aí, e depois você vai ter o nome de princesa ou de príncipe, quem sabe, não é? Então vai nesse confronto aí, vai para Peniel, resolve o seu problema com Deus em Peniel,
depois vai resolver a sua situação. Exatamente. Deixa tudo de lado com Jacó, atravessa todo mundo aí, me deixa sozinho aqui, que é eu e Deus. Então vai você e Deus aí e fala, ó, me deixa sozinho aqui que eu vou resolver com Deus, eu vou entrar em Peniel e a hora que eu sair de lá, eu vou sair com tudo prontinho. É, mas uma coisa importante, Guerra, é que todos nós precisamos passar pelos nossos vales de Jaboque. Com certeza, não é? Nossa. E aí, esse vale de Jaboque é enfrentar os nossos medos, né? Como se fosse, tivéssemos um espelho na frente de nós. Sim. E aí, esse homem que vivia fugindo, agora ele tem que passar por um confronto, de encarar, né, os seus enganos, né, aquilo que ele fez. A minha pergunta para você que está nos assistindo, né? Há quanto tempo você tem fugido dos confrontos? Quantos anos você tem fugido de ser confrontado, não é? E tem se escondido atrás de pessoas, né? Tem, sabe, justificado os teus erros, os teus pecados, sabe, transferindo a responsabilidade para outros, não é? Semana passada nós falamos aí sobre a figura do homem, né, a responsabilidade. Quantos homens que têm transferido a responsabilidade para as esposas, ou têm se escondido atrás das esposas. Sim. Ou têm justificado, sabe, as tristezas, as falhas no casamento, dizendo que o problema é o cônjuge, não é? E nunca é você, nunca sou eu, não é? Então aqui nós temos diante de uma situação que esse homem, sabe, de enganador, que a Bíblia diz, agora ele vai se tornar Israel, não é? E eu acho que é tempo já de você parar de justificar os seus erros, né? Quantas vezes você tem justificado para não fazer aquilo que você tem que fazer, dizendo que o problema são os outros? O problema é teu pai, o problema é tua mãe, o problema é o teu cônjuge, o problema é o pastor, o problema é o chefe, o problema é a panelinha não sei da onde. Até quando? Até quando você vai ficar nessa? É tempo de assumir essa responsabilidade aí, né? E de encarar a situação. É difícil. Ela é difícil, mas extremamente necessária, ok? Ok, nós temos aqui uma participação. Olá, queridos pastores, sou Simone de Volta Redonda, no Rio de Janeiro. E todos os dias meu encontro é com vocês. Amém. Tanto a meditação quanto os aconselhamentos de vocês são bênção para as nossas vidas. Deus os abençoe sempre. Obrigado pelo carinho, né? Mas, por favor, não substitua a tua leitura bíblica e o teu tempo a sós com Deus, por favor. Tá bom? Não faz isso, não. Tá bom? Que o programa seja um complemento, não é? Te ajude. Mas jamais troque o teu tempo a sós com Deus, a tua leitura bíblica, o teu tempo a sós para ouvir a voz de Deus através das Escrituras Sagradas. Então, isso não substitua, por favor, tá bom? Porque aí nós vamos ficar muito tristes com isso, né? O programa, a emissora, a Rede Super, ela é, ou seja, um canal, já está dizendo, né, de bênção. Mas a fonte é Deus. Então, nós não podemos trocar a fonte por um canal, tá certo? Por mais que seja bênção esse canal, mas a fonte é Deus. Então, não substitua, não troque, não permute, por favor, tá bom? Obrigado pelo carinho e a confiança, né? Oi, pastores, DDD 98, peço oração em nome de Jesus pela minha família, para que Deus possa repreender o espírito de contendas e de brigas. Meu nome é Josiane e moro no Maranhão. Ok, agora deixa eu dizer uma coisa para você, Josiane. Nós vamos orar, mas você tem autoridade para repreender, certo? Porque o mesmo Espírito que habita dentro de mim, do pastor Guerra, habita dentro de você, se você já entregou a sua vida a Cristo. O mesmo Espírito. Aliás, digo mais, o mesmo Espírito que estava em Jesus está em mim, no Guerra, e em você, em todos nós, que somos crentes. É o mesmo Espírito. Sim. Então você tem essa autoridade, né, para repreender em nome de Jesus. Então assuma essa posição, sabe? De uma atalaia dentro da sua casa e repreenda esse espírito. Você tem essa autoridade, tá bom? Nós podemos fazer, podemos orar, mas você que inclusive, sabe, faz parte dessa árvore genealógica, então você tem mais autoridade ainda,
né, de repreender esse espírito, não aceitar a sua manifestação, não aceitar, sabe, essas intrigas, sabe, jogando um contra o outro e se instalando aí na sua casa, tá bom? Use a autoridade conquistada na cruz do Calvário por Cristo Jesus e te deu essa oportunidade, né, e essa autoridade de nós usarmos em nome dele. Todo o joelho vai ter que se dobrar e todo o espírito tem que ir, ó, ir embora, tá bom? Em nome de Jesus. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.